Tipos de texto. Conexão Proeja. Professora Aurélia. Olá, alunas e alunos. Espero que tudo esteja bem com vocês. Essas apresentações visam apoiar os que estiverem se preparando para o próximo Enem. Um abraço a todos. Quando falamos a palavra texto, pode ser que seu sentido seja entendido primeiramente apenas como um conjunto de palavras escritas, seja em um livro, documento, pedacinho de papel ou num post. Mas pode ser também que a palavra texto seja entendida como uma mensagem original, produzida por um autor, como quando dissemos "Agosto é um texto de Rubem Fonseca". O processo é um texto de Kafka. Há também outras formas de entendermos o que é um texto. Texto é qualquer unidade de linguagem verbal, como um artigo, uma resenha, um poema, ou não verbal, como uma fotografia, uma música, uma pintura, com sentidos e que realiza uma função comunicativa dentro de um grupo. Texto é uma mensagem coesa e coerente, relacionada ao seu contexto. Essa mensagem é enunciada por um emissor a um receptor, criada a partir do uso de um ou mais códigos e emitida através de um canal. Vamos ver um exemplo, no caso o nosso? Os textos verbais, orais e escritos em língua portuguesa são tema dessa série de apresentações. Tipos textuais. Os tipos textuais diferem sua estrutura nos aspectos lexicais, como nas escolhas de vocabulário, nos morfológicos, como na predominância de determinadas classes de palavras, sintáticos, nas relações lógicas, e no estilo em geral, de acordo com a sua finalidade comunicativa. São tipos textuais o texto explicativo prescritivo e o injuntivo, o texto dissertativo argumentativo e expositivo, e o texto descritivo e o texto narrativo. O que caracteriza cada tipo textual? O tipo explicativo prescritivo é uma instrução rígida ao leitor. Ele é coercitivo, não permite a liberdade de atuação ao leitor. Vemos aí alguns exemplos de gêneros em que esse tipo de texto é frequente. Edital, regras, né? O tipo explicativo injuntivo difere porque ele instrui o leitor a proceder de uma forma, e ele permite a liberdade de atuação ao leitor, como uma receita, uma bula, um guia de viagem. O tipo dissertativo argumentativo é a defesa de uma ideia por meio de argumentos. Seu gênero clássico é a dissertação argumentativa, como a que se pede no Enem. O tipo dissertativo expositivo é uma exposição clara e lógica de um determinado assunto ou tema. Esperamos que aqui estejamos fazendo um exemplo disso. Textos didáticos, teses acadêmicas, resumos, resenhas exemplificam gêneros que usam esse tipo de texto. O tipo de texto descritivo é uma descrição de um objeto, pessoa, animal, lugar, acontecimento. Aparece frequentemente em gêneros como retrato falado, currículo, anúncio de classificados e misturado também a outros tipos de texto em outros gêneros, como no narrativo. O tipo narrativo sempre apresenta ações de personagens num determinado tempo e espaço. Seus exemplos clássicos: fábula, romance, conto, novela, roteiro de ficção. Todos os gêneros que nos contam histórias. Nas próximas apresentações abordaremos cada um dos tipos de texto e, em seguida, trataremos de gêneros textuais. Mas atenção para mais duas dicas! Não confunda tipologia textual com gênero textual. Os gêneros textuais são inumeráveis e eles não param de crescer. Vamos ver alguns exemplos. Letra de canção, resenha, entrevista, regra de jogo. Tipos textuais diferentes podem estar presentes no mesmo gênero textual, nossa segunda dica. No gênero romance, por exemplo, narrativo, podemos encontrar o tipo de texto descritivo, presente nas descrições dos personagens, ambientes, situações, etc. Minhas alunas e meus alunos queridos, espero que tenham gostado do nosso vídeo. Eu estou com muita saudade de todos vocês. Não há mal que dure para sempre. Respire fundo e mantenha a calma. Até a próxima!